Fala pessoal do meu canal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, ao nosso vídeo em nosso canal. Olhem que vocês podem ver, essa é a praia de João Fernandes, na cidade de Búzios, estado do Rio de Janeiro, pessoal. Como vocês estão enfrentando essa pandemia, Covid-19? Não deixe de dar um like, se inscrever em meu canal, um forte abraço a todos, até o próximo vídeo. Não se esqueça, se forem sair de